Ih, filha, já tô soltando minha pipa já, ó. Ô, ajuda eu a subir minha pipa aí. Ah, vou pegar essa pipa velha aí, cor de roda. Para com isso. Ah, mas minha pipa é novinha. Nem envergada tá essa pipa e nem cabreço tem. Como é que você quer subir, ó? Você nem sabe. Ah não, Batata, você é muito chato. Ah, sai daqui, menino, ô, sua pioienta. Vai embora. Ah, vou embora então. Ô, Julinha, olha o que eu peguei. O CD da Ana Castela da mamãe. Minha mãe vai quebrar sua cara se você arranhar esse CD. Ah, não tem nem como arranhar esse CD. Ele é arranhável. Então tá, já que você falou. Ele quebrou. Que barulho foi esse? Foi nada não, mãe. Mãe, ela quebrou seu CD da Ana Castela. Você me paga minha